amo Porto Alegre. Eu sou suspeita para falar porque eu sou apaixonada pela minha cidade. E eu também. Apaixonada. E eu acho que tudo aquilo assim que exalta a cidade, a gente tem que mostrar, a gente tem que sei lá, nem sei. É tanta coisa linda. Porto Alegre é luxo, né? É. Então, assim, ó, não tem o que falar, só coisas boas. E hoje a gente vai falar direto aqui da Loft de um trabalho feito por um designer, que é gaúcho, que é o Leandro Selister, não é? Que faz um trabalho maravilhoso, inspirado Fantástico. Na nossa cidade linda, não é? O que, é isso aqui, hein, André? Então, cara, olha que luxo. Isso é maravilhoso. Nossa cidade vem numa caixa linda, com uma apresentação de extremamente bom gosto. Tu abre esse presente. Olha que presente bacana, né? E tu pode retirar a nossa cidade aqui, ó, em primeira mão. É uma peça bem decorativa. Olha que legal, gente. Tem aqui, vai um cartãozinho mostrando todo o trabalho dele. Isso é um presente muito bacana, Fantástico. Não é? Fantástico. São os minis decoração. E daí a gente escolhe o local da cidade que quer, não é? A usina do gasômetro, o cais do porto e tudo isso aqui faz toda a diferença. Sem dúvida. Não, e o Leandro, ele tem uma linha toda voltada para Porto Alegre, como essas almofadas aqui, que tem expressões que são tão únicas nossas, não é? Como o que dele, a recém, exatamente. Só a gente entende, não é? Inclusive, tem até uns cartões postais que quer mandar para alguém de fora. Tá tão raro isso. Exatamente, hoje, daí tu quer mandar pra pessoa sentir uma emoção, assim, né? Isso e é um se sentir pertinho de tanta nós. Coisa, né? Exatamente. Então, assim, é uma coisa mais linda que a outra. Daí, gente, o que dizer dessas canecas, maravilhosas, né? Pra café, pra um chá, com as expressões daqui bem capaz. Vem numa caixa linda. Aqui tá todas as expressões, daí diz o significado de cada uma. É um presente luxuoso. Aqui também tem muita coisa. Tem os posters dele, que é um adesivo, na verdade. Tu pode retirar. Ele vai nessa embalagem bem bacana com a coleção de Porto Alegre. Ah, eu achei isso bárbaro. Tu pra dar tira de aqui, tu leva pra tua casa. Olha um que poster legal, que gente. Tu pode colar com a Praça da Alfândega. Olha que luxo. Ou tu pode mandar emoldurar se tu não quiser. Claro, se não quiser usar como adesivo. Como né? adesivo. E vai aqui dentro do canudinho. Não, gente, isso aqui é maravilhoso. Essas peças aqui a gente encontra com exclusividade aqui na Loft, não é? A Loft que trabalha com peças tão diferenciadas. E antes de finalizar, André, sabe o que eu queria mostrar? Vamos mostrar. A Loft é aquela loja assim, ó, pra quem ama a sua casa. E agora nós estamos próximos da Páscoa. E na Páscoa a gente gosta de fazer aquela mesinha especial, cheio com toda ela voltada para a Páscoa. Aí a Kel montou uma mesa aqui que a gente vai ter que mostrar. Vamos lá. Vamos lá. Gente, assim, ó, ela é toda em candy colors. Ela tem uns espelhinhos assim que a gente tem de dormir com eles. Não, olha aqui, ó. Encher de coisas boas. Encher de coisas boas para receber a família, não é? Esses são os espelhinhos que a Carmen já se apaixonou. Olha que coisa mais linda, gente. Só que pra espalhar pela mesa. Exatamente. Tem até os portas-ovos que vem. Olha que legal. Quem gosta de um ovinho de manhã. Não, e a louça toda em candy colors, que é super inspiradora para esse momento, não é? Tem até as xicrinhas para chá, para um cafezinho. Olha que delícia. Olha que amor. Bem Provence. Assim, não, e é aquele feriadão que a gente recebe os parentes, seja na Sexta-feira Santa, no sábado, muita gente viaja para vir ver os seus, não é? Com certeza. Então a casa tem que estar, tá, toda bonitinha, de preferência, com peças super charmosas aqui da Loft, que é essa loja que a gente ama. E não esqueçam da coleção de Porto Alegre, que é vendida com exclusividade aqui na Loft, na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro, número 884. E a gente quer todo mundo aqui. Sim.